Se cair não tem problema, né? As bolinhas são de plástico. Quando eu era criança, assim, era uma dificuldade, porque eram de, sei lá o que é aquilo, vidro. Não sei, quebravam com muita facilidade. E eu gostava de girar assim, ó. Vou girar as bolinhas. Até hoje eu gosto de fazer isso. Girar as bolinhas e ficar olhando esse efeito assim colorido de luz, de bolinha em movimento. Acho muito legal. Mas enfim, eu vim aqui abraçada na minha árvore de Natal para desejar para vocês um Feliz Natal e retribuir também a todos que me desejaram da mesma forma, né? E dizer para vocês assim, já aproveito, mando meu saludo de ano novo, que seja um 21 cheio de paz, de amor, de harmonia, e que cada um, né, faça por, digamos, que faça um pacto, né, que cada um faça um pacto de se deparar, né, com pessoas e situações que possam levar a gente à plenitude, em todas as formas, todos os sentidos. Certo? Então, meu desejo de presente natalino é saúde. Saúde, luz, amor, prosperidade. Um beijo grande para os ouvintes do Canto da Calhandra, especialmente para a Rádio Campos Neutrais, Rádio Fábrica de Gaiteiros, Rádio de Pátria e Querência. E também para o canal Cartas da Madrecita, que eu sei que tem muitos aqui nesse perfil que apreciam e me acompanham lá diariamente. Então, tá dado o recado, eu vou almoçar. Um beijo grande para todos. Girem as bolinhas das árvores lá. Enquanto elas giram, façam pedidos. Pedidos abençoados.